Passando aqui pelo açaí aqui da Marginal, aqui em São Paulo, aí tem uma dica legal aí de um bom uísque para aqueles que estão pensando em fazer um Réveillon, um Natal de um bom uísque. Está um preço maravilhoso aí, ó, R$ 64,90, certo? Um açaí aqui na Marginal do Tietê, São Paulo. E aí, para quem gostou da dica, se inscreva, tá? E deixe seu like aí no meu canal, tá bom?